Eita, cuzão, jogos com os melhores preços e as melhores promoções é só na Bundle Stars. Confere aí, clã. Fala aí, pessoal, beleza? Que hoje com mais um vídeo pra você, galera. Visitando com mais um vídeo de Blue Strike, cara. Mais um vídeo de Blue Strikezinho maroto. E dessa vez aqui estamos no modo pistolinha pra gente descobrir qual que é a melhor pistola do game. Já vamos que vamos aqui. Vamos com a CZ aqui, que é uma pistola bem apelativa, cara. Uma pistola meio que metralhadora, bem apelona, nigga. Já vamos de CZzinho aqui, ó. Só segurar o dedinho aqui que é GG, mano. Segura o dedo, mira pra baixo, que é GG, moleque, ó. Ó a CZ, moleque, não, cara. Não, cara, deixa eu recar minha CZ, moleque. Ah, falecemos. E vamos que vamos, tamo aqui 3/2, Blue Strike. Pra quem não conhece, Blue Strike, cara, é um jogo de navegador bem leve que roda em qualquer PC, qualquer calculadora, cara. Se você tiver aí no trabalho, sem nada pra fazer, se você tiver no colégio, sem nada pra fazer, cara, entra no Blue Strike aí, que é GG, mano. Caralho, mano. E o jogo agora tá sem lag, clã. O jogo tá sem lag, mano. Então o jogo tá uma delícia, mano. E vamos que vamos aqui de CZ do poder, cara. A CZ do poder. Boa. Mano, essa CZ é muito apelona, cara, na moral, mano. Olha isso, mano. Essa CZ é muito apelona. E a gente tá com várias pistolas pra testar aqui, ó. Primeiro a gente tá indo de CZ. Entrei em uma sala aqui de 60 kills, só vai ser, essa partida vai ser um pouco rápido. Só pra gente brincar aqui com as pistolinhas mesmo. Os caras... Nossa, mano, olha a CZ, velho. Essa CZ é ridícula, mano. Olha o cara ali, ó. Acabou a bala, vamos na faca, ó. Tá parado na base. O cara tá offline, eu acho que a mãe dele tá dando uns cacete nele. Então ele tá nervoso aqui, ó. Vamos pegar um na faca já. Nossa, mano, os caras tão tudo parado aqui, ó. Vamos dar headshot, mano. É de chuves, mano. Beleza, clã. Testamos a CZ, cara. A CZ é muito apelona, mano. Agora vamos de Desert, clã. Vamos de Desert do Flux, clã. Vamos de Desert aqui rapidamente. Antes que a partida acabe aqui, é só HS, ó. Ó como vai. Ó como vai, ó. Mirando aqui, ó. Um HS. Mais um HS. Só na cabeça, moleque. É só na cabeça, clã. De perto é só 3 tiros, ó. De perto, a des... não, na deserto também é muito OP, cara. Vem, nigga. Nossa, tô errando tudo. Tô mais vezes do que o Luan Santana. Vamos lá. Pegamos mais um aqui. Caralho, o cara não morre. Morre, maldito. Vamos lá, clã. Vamos lá, clã. A partida tá perto de acabar já. Caralho, moleque. 60 kills. Vai muito rápido, Berg. Vamos lá, clã. Vamos lá, Berg. A gente se pá, a gente vai contra a partida, mano. Vamos lá, ó. Pegamos mais um aqui, ó. Meu Deus, Berg, morre, capeta. O cara tá me travando aqui na porta. Pegamos mais outro aqui. Mais outro aqui. Nossa, mano, a Desert é muito apelona também, velho. Mas a CZ... A CZ é bem mais apelona que a Desert, mano. Deixa eu colocar logo aqui outra arminha aqui, outra pistolinha. Essa aqui não é pistola, cara. Isso aqui é um estilingue acriano, mano. O estilingue também é muito OP. Vamos lá, ó. Deixa eu mostrar pra vocês como que o estilingue é OP. Ó, errei aqui já. Errei. Ó, o cara... Acertei. Mano, o estilingue é só uma, velho. O estilingue é só uma no Niga, não tem pra onde correr. Ó, o cara vai aqui, ó. O cara vai querer camperar ali. O cara tá parado na base lá, ó. É só uma, mano. É só uma, mano. É só uma, mano. Será que ele vara o estilingue? O estilingue não vara não, mano. Nossa, mano. Vem, cadê o cara? Nossa, mano. Olha o estilo que eu tô acertando no estilingue, mano. Vem, Niga. Vem, Niga. Vem, Niga. Nossa, mano. Olha esse estilingue, mano. Ele é muito apelão também, velho. Vem cá, niga. Sai, niga. Sai, niguinha. Tá escondido aqui, clã. Vamos ficar escondido aqui, clã. Só pra gente acabar a partida já. Ah, não deu nem pra brincar direito, mano. Já tá acabando a partida, clã. A gente vai mais uma partida aqui. A gente vai mais um modo pistoleta aqui. Mano, o estilingue pra mim tá sendo a melhor, cara. Você é louco, um tiro em pistola. Olha isso, mano. O estilingue do poder. Vem cá, niga. Vem na faca, niga. Vem cá, amigo. Vem cá, amigo. Você tá vendo quanto, mano? 24/7, clã. Deu pra brincar aí. Já vamos mais um aqui pra não, o vídeo não ficar tão curto. Publicar no Facebook, não, mano. Depois a gente publica no Facebook como a gente é lenda, moleque. Confirmar, não. Lembrar hoje. Beleza. Beleza. Vamos dar gol. Caralho, Facebook. Para, mano. Dá gol, caralho. Dá gol, moleque. Dá gol, clã. E vamos que vamos. Vamos mais uma partida aqui. Porque essa partida foi bem rápida. Então, só pra gente encerrar aqui o vídeo. Pro vídeo não ficar tão curto. Vamos mais uma outra pistolinha. Com outras pistolinhas que eu tenho aqui, ó. A gente tá de CZ aqui. Já vamos pegar outra aqui. Deixa eu ver quais que eu tenho aqui. Vamos com essa daqui, mano. Que é a Estripador, mano. Tem 20 balas Estripador. E é meio que um lança-foguete, mano. Eu não sei quantos tiros é pra matar. Nossa, isso aqui é uma 12, mano. Achei que era aquele lança-misto, tá ligado? Mas é uma 12. Vem cá, nigga. Ah, é 2 tiros pra matar, mano. Não era pra ser 2 tiros, mano. Era pra ser 1 tiro essa 12, mano. Vamos lá, Berg. Vamos lá, Berg. Tá, se eu vou por aqui, eu tenho que ir por aqui. Eu tenho que virar aqui. Nossa, onde é que eu tô, mano? Será que eu estou em Lagoinha? Vamos lá. Caraca, onde é que eu tô? Tô perdido, mano. Acho que é pra cá, hein. Nossa, o que foi que eu fiz, mano? Que rodo doido que eu dei, mano.
Ah, essa pistola. Ah, mano, essa 12 não é tão boa, velho. É dois tiros pra matar, mano. Essa 12 já não gostei, mano. Essa pistola. Tô na base dos caras, mano. Será que ninguém me viu, mano? Tô na base dos caras, mano. Ó, de perto é só um, mano. Ó, de perto é só um, mano. Olha aí, olha como ele vai, mano. Olha o ninja, mano. Olha o ninja, mano. Olha o ninja, mano. Ai, carai. Ai, ai, carai. Ai, carai, ó. Ai, carai. Ai, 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 meu Deus. Ai, meu Deus. Tá ali em Seaberg. Vamos que vamos. Olha a Julia 5 mil ali. 5 mil não, cara. 5 milhões, sei lá, mano. Vamos escolher outra arma aqui. Vamos com a arma na acelera assim. Ah, não tá equipada, mano. Vamos com... Mano, vamos com o estilingue, cara. A arma que eu mais curti foi esse estilingue, mano. Não tem como uma arma ser melhor que o estilingue. Vamos lá, Berg. Vamos lá, Berg. Estilingue OP. Vamos lá, 5/2 aqui. Já vamos ver estilingue aqui, ó. Estilingue já criando, ó. Pegamos um ali. Errei. Pegamos agora um red shot ali, ó. Pegamos mais um ali. Erramos. Pega... Nossa, mano. Nossa, Josh. Você tá muito ruim de estilingue, mano. É, mano. Porque minha... Eu tô usando petec, tá ligado? Eu tenho que usar aquelas bolinhas de barro, mano. Vamos lá, Berg. Vamos lá, Berg. Vamos lá, time. Olha o cara que me matou ali, ó. A vingança é agora, moleque. É a vingança do estilingue. É a vingança do estilingue. É a vingança do estilingue. É a vingança. É a vingança do estilingue. É a vingança do estilingue. Olha isso, mano. Vem, niga. Vem, niga. Faleceu. Vem, niga. Vem, niga. Nossa, mano. Os caras estão tudo bugados na base parada e morrendo para o estilingue. É estilingue do poder. É estilingue do poder. Faleceu. Olha o cara tentando me acertar. Faleceu. Meu Deus, cara. É o estilingue do poder. Vem cá. Vou ficar escondido aqui, nigga. Só se liga. Só se liga, ó. Ah, falecemos, clã. Vamos colocar outra arminha aqui. Vamos lá. Outra pistolinha. Qual é a pistolinha? Ah, essa pistolinha também é muito apelona. Vamos dizer. Vamos apelar, clã. 14/4. A gente tá já. Vamos lá, Berg. Vamos lá, Berg. Vamos lá, Berg. Ó, ficar escondido aqui é o fluxo, ó. Mais me chamar um pouco pra frente aqui, ó. É assim, ó. Já chega aguentando o dedo assim, ó. Pera aí, acabou a bala. Aí, calma, nega, calma, nega. Escondido aqui. Esconde aqui, esconde aqui. Pega mais um aqui. Ó, o cara, o que você tá fazendo aqui, mano? Você tá maluco? Pega mais um aqui. Nossa, mano. Essa é muito apelona, mano. Não tem como, cara. A CZ é muito apelona. 18/5. Vamos que vamos, niggas. Vamos que vamos, niggas. Tá quase acabando aqui. Falta 30 kills só. Vamos lá, clã. Vamos lá, clã. Faleceu mais um nigra. Vamos ficar aqui de campo, ó. Com meus amigos aqui, ó. A CZ é do poder, moleque. Faleceu mais um. Faleceu mais... Mano, imagina se essa CZ tivesse 200 balas, mano. Mano, ia ser muito roubado. Os caras estão vindo na faca já pra mim, mano. Nossa, mano. A CZ é muito roubada. E fala, o cara me pegou pelas costas, mano. Senão eu não teria morrido, mano. O cara me pegou pelas costas, maledito. Vamos jogar de quê? Vamos jogar de deserto agora. Desertezinha. Deserte é a menos apelativa que eu tenho, mano. É a deserte, é a menos apelativa que eu tenho. Vamos lá, clã. 42 kills, falta poucos kills para acabar. Vou só no Red Shoes, ó. Errei tudo, mano. Errei tudo, mano. Olha o cara ali, hein. Olha o cara aqui. Mais um aqui. Sai daí, niggas. Mais um aqui, ó. O cara não morre. Caralho, deserto é muito... Às vezes deserto é muito tiro pra matar, mano. Deserto, o cara é imortal. Vamos lá, 26/7. Vamos lá, clã. Modo pistoleta aqui. Vamos matar a metade. Vamos tentar matar 30. Vamos lá. Vamos matar a metade da sala. Pegamos mais um aqui. Vamos matar a metade, hein. Tô dando sua assistência, mano. Caralho, mano. Sai, maldito. Sai, capeta. Pegar mais um aqui. Morre, desgraçado. Morre, maledito. Matamos quantos? Bota mais um pra matar 30. Mais um pra matar metade da sala, moleque. O cara já morreu, já. Nossa, red shot, nossa. Mais um, mais um. Nossa, nega. É o quê, maluco? 32/7. Matamos mais que a metade da sala, que é 60 kills. E é nóis, moleque. Tamo de sabre de luz aqui, somos Jedi agora. Então é isso, galera. Pra você curtir o vídeo, cara. Se você curtiu o vídeo, se você curte o Bloodstrike, se você mesmo não curte o Bloodstrike e quer fortalecer o canal, cara, só deixa aquele seu like no vídeo. Se você não tem uma conta no Bloodstrike e quer jogar comigo aí, é só você clicar no primeiro link na descrição que você cria sua conta no Bloodstrike. E nós tamo junto, clã. Se você ainda quer apoiar o canal e quer concorrer a várias promoções aí, quase que eu não saio, mano. Várias promoções e vários itens aí no game, cara. É só você apoiar o canal, você se tornar um apoiador do canal, que você ajuda pra caramba. É nóis, valeu, falou, fui!